Senhoras e senhores, boa tarde. Agradecemos em nome do Comunitar a honrosa presença de todos. Solicitamos que ocupem seus lugares para que possamos dar início ao cerimonial da sessão. A presente sessão tem por finalidade o lançamento da campanha pela moralidade nacional. Convidamos todos os presentes a cantarem o Hino Nacional Brasileiro, música de Francisco Manuel da Silva, aos demais convidados e
um destaque muito especial para as senhoras que nos honram com as suas presenças. E vou falar a respeito do clube militar. Justifica-se nessa ocasião em virtude da diversidade do público que hoje recebemos, integrado por pessoas a ele obrigados, mas que acorreram ao nosso chamamento porque compreenderam a gravidade que vive o país. O clube militar está às vésperas de completar 128 anos. Uma longa trajetória foi. Foi fundado em 26 de junho de 1887. Foi fundado no ano que antecedeu a libertação da escravidão do país e em plena campanha republicana, e, aliás, foi a razão da sua fundação. E esses dois fatos históricos, como sabemos, possuem a máxima relevância e deles o clube participou como ator destacado, se não até como coadjuvante. Basta dizer que o nosso primeiro presidente, Deodoro da Fonseca, foi também o líder do movimento que encerrou a monarquia, inaugurando a lista dos mandatários da República que se instalou. Durante o decorrer do século XX, o clube militar esteve presente em todos os momentos memoráveis e nos mais dramáticos que a nação enfrentou. Eu poderia citar a longa lista de 1922, quando houve o chamado movimento tenentista, 1935, com a diretora comunista, 1950, a campanha do petróleo. Não sei se os senhores saberiam que a Petrobras, ela foi criada, os primórdios da Petrobras, a discussão sobre a criação se deu nesses salões aqui, no final da década de 40, começo de 50. 1964, 21 de março, Revolução Democrática, onde também esteve presente. E esses são apenas alguns exemplos da participação marcante do clube na vida e na política nacional. Eu creio que não é preciso muito esforço, senhores, para compreender que vivemos hoje uma das mais complexas quadras da vida republicana. Costumo dizer que nunca nos enganamos, nós que acompanhamos sempre a história desse país, nunca nos enganamos. Sabíamos que o petismo, uma vez instalado no país, causaria muitos danos a ele. Só não sabíamos que seria de tal modo. Quando nos detemos a observar a vida cotidiana dos brasileiros, ampliando a nossa visão para além dos mundos político e econômico, já tão deteriorados, vamos constatar, quase incrédulos, que muitos dos nossos valores mais caros mudaram ou estão em mutação nesses últimos 10 anos de governo petista. E cada vez mais, numa direção que certamente não nos levará ao tão sonhado desenvolvimento como nação democrática. E já não é mais uma questão localizada. Embora grande parte da sociedade ainda não tenha se dado conta e se deixe envolver sem sentir os riscos realmente corremos. Para tornar claras as razões que levaram o clube a envolver-se nessa campanha,
buscar, pensando na última semana que queria aos senhores com abertura, e procurar no noticiário no final de semana, mas apenas na semana passada, e apenas no domingo, nos principais periódicos, dois ou três, não mais que isso, exemplos de cada aspecto que abordamos na nossa campanha. Sempre na palavra de consagrados e respeitados articulistas. E vejam bem o que encontramos. Eu aqui desculpo se posso não reproduzir exatamente o que li, mas não perco o sentido nunca. De um deles, de forma bem abrangente, li o seguinte: o Brasil vive uma subversão de valores. Subversão de valores que banalizaram a corrupção, que jogou a ética no lixo. E os petistas entenderam ser possível comprar a todos na ânsia de manterem-se eternamente no poder. E muitos que enriqueceram também o terceiro poder. De um outro consagrado jornalista, mais específico, li o seguinte: no Brasil há roubo até na colocação de um paralelepípedo. O essencial hoje, na opinião dele, é a reconstrução da ética e da moral. O governo já deu soubejas provas de não querer apurar a fundo, temendo que o escândalo chegue ao interior do Palácio do Planalto. Palavras do jornalismo. Já o outro, também conhecido do jornalismo, opina dizendo o seguinte: que a chamada lista do Procurador-Geral da República revelou dados espantosos sobre o desvio de milhões de dólares, que deveriam ter favorecido a sociedade. E só a investigação e punição rigorosa dos culpados pode limpar a honra do país, dos brasileiros, a palavra de Deus. O outro ainda, falando sobre a impunidade que predomina, a escritora, essa mulher, diz que sentiu-se profundamente envergonhada com a invasão do exército de mulheres com cecinas, de rosto tapado e armada de foices, exatamente no Dia Internacional da Mulher, destruindo, mais bem, mudas de eucaliptos, fruto de décadas de pesquisa e esforços de cientistas. Eram plantas destinadas ao reflorestamento e produção de papel, para evitar o desmatamento, bandeira de radicais esquerdistas que fingem combater a prática. Outro fato, direito dos periódicos, que demonstra a má fé e o desejo de incitar o ódio e a desunião entre brasileiros, tratava da nova tentativa ocorrida nesta semana, uma nova tentativa de uma figura do governo de banir das escolas Monteiro Lobato, grande escritor da nossa juventude, acusando-o de racismo. Já sobre a democracia, escrevia um outro. Já sobre a democracia, que propalam defender os governantes de turno, lamentam o jornalista a simpatia que eles nutrem por um governo dito bolivariano destruiu a sociedade civil do seu país, as liberdades individuais e a iniciativa privada. Dizer ainda, dói a todos nós saber que esse processo de destruição contou e continua contando com a colaboração direta do nosso governo. E finalmente, senhores,
ainda no noticiário da última semana, dizia o particularismo, é exasperante, sobretudo, a ideia de que a presidente do Brasil desconheça as causas da crise que afeta os brasileiros. E mais ainda, a hipótese de que, mesmo as conhecendo, tenha simplesmente enganado a opinião pública com uma retórica de palanque vazia e fantasiosa. Paralelamente a tudo isso, agora digo eu, nossa classe política nos presenteia a cada dia, e ontem foi um dia bem característico, com uma enxurrada de maus exemplos, perderam a credibilidade. Eu me refiro ao fato mais recente, a sessão que ontem todos devem ter assistido. Parecem os políticos preocupados não somente com a próxima eleição, quando não venceu ou completar, ignorando a necessidade daqueles que os elegeram. Foi com essa ideia, senhores, na busca de um caminho que aponte uma redenção moral no clube militar, com a autoridade dos seus anos de vida, autoridade concedida pela experiência do que já viu neste país, e decidimos, a diretoria decidiu, organizar a chamada Campanha da Moralidade Nacional. Ela é a nossa contribuição à sociedade brasileira na busca da democracia sadia e limpa que almejamos e que merecemos. Nós desejamos que todos compreendam conosco na busca deste objetivo. Muito obrigado. Recebemos muitas adesões e recebemos também de pessoas da sociedade, da imprensa, jornalistas, militares, civis, recebemos uma série de artigos tratando deste assunto que nós pretendemos, nesse mês que se segue, de abril, tornar público. Pedimos a colaboração de todos na difusão, inclusive da própria imprensa, que sempre hoje está presente aqui, e tem acompanhado o nosso trabalho. Convidamos o senhor James Ackell a proferir sua alocução sobre o tema A Moralidade Nacional. James Ackell é jornalista, produtor, comentarista político, escritor. É conselheiro da Associação Brasileira de Imprensa, sucursal São Paulo. Foi consultor da ONU para o Brasil em 2001-2002. Foi presidente do Conselho de Hotéis de São Paulo e diretor da Federação de Hotéis de São Paulo. Em 1976, editou a revista Premier, a qual, durante muito tempo, foi vendida em bancas e distribuída em aviões. Em 1982, produziu o espetáculo de teatro O Grande Líder, de Fernando Jorge, e em 2014, produziu e dirigiu a peça República das Calcinhas. É empresário na área de comunicação e estratégia de marketing. É autor do livro Marketing Hoteleiro com Experiências, pela Edicom, de 2001. Convido o senhor James Ackell a proferir sua palestra. Muito obrigado. Eu quero primeiro agradecer o convite recebido pelo Clube Militar. Não tenho de cabeça o nome de todas as pessoas que eu cumprimentei hoje, que me foi apresentado. Então eu quero, em nome do general Pimentel, agradecer a todos.
Me emocionou saber que nesse salão foram velados 4 presidentes militares. Parece-me que, com exceção de Castelo, os outros todos foram velados aqui. Isso marca história. E eu fico contente de ter uma plateia de pessoas que fizeram história do Brasil, pessoas que atuaram de uma forma verdadeira, defendendo o Brasil em toda a sua extensão, em todos os lugares do Brasil, como bons militares que são, como pessoas dedicadas à família e à pátria. Infelizmente, a gente tem visto uma certa distorção de valores. E eu, quando estava preparando um roteiro para falar aqui, eu recebi um vídeo muito interessante. Está no YouTube para quem quiser ver. O vídeo era de uma campanha política. Vejam, senhores, que no vídeo tinha uma parede branca. Imaginem uma parede branca e um buraco de rato no meio da parede. Exatamente. Uma parede branca e um buraco de rato. E deste buraco de rato começaram a sair ratos aos montes. Isto era uma campanha publicitária política para um candidato. Essa parede branca com um buraco de rato, saíam inúmeros ratos dessa parede. E onde iam esses ratos? Eles iam para cima de uma bandeira do Brasil. Uma coleção, mais de 10, 20 ratos em cima de uma bandeira do Brasil. E a câmera pegava os ratos em cima da bandeira e os ratos comendo a bandeira, roendo. Na verdade, comendo não, rato roe. Rato roendo a bandeira brasileira. E nesse momento, o locutor do partido que fez a campanha diz para o povo que está assistindo em casa: nós precisamos acabar com os ratos da nação. Fala do locutor: nós precisamos acabar com os ratos da nação. E os ratos roendo a bandeira brasileira. Nesse momento, os ratos, em grupo, não sei como é que eles fizeram esse truque, levam a bandeira brasileira esfarrapada, ruída, para dentro do buraco do rato. Quem fez esse comercial, nada mais, nada menos do que o grande moço de comunicação que recebeu dinheiro fora do Brasil para fazer a primeira campanha de Lula, que é Duda Mendonça. Esse comercial era do PT. Vejam, senhores, que o PT dizia que os adversários que estavam no poder eram os ratos que roiam a bandeira do Brasil. E o PT queria acabar com esses ratos. Eu acho que, mais do que publicitário, Duda Mendonça é um grande profeta. Porque nós vemos hoje no Brasil o quê? Um bando de ratos, não estou colocando como partido. Todos os partidos têm que ser respeitados. Todos. Numa democracia, todos os partidos têm que ser respeitados. Mas, dentro de todos os partidos, tem gente que não é séria. Tem gente que não tem bons princípios. Não vou chegar ao grau de dizer desonestos. Eu deixo isso com o Ministério Público e com a Justiça. O Mensalão já provou que existiu gente não honesta, porque foram condenados em última instância. Não tem como recorrer. Podem estar soltos, não tem importância. Aliás, o Mensalão é uma mágica da justiça. Não sei se tem algum juiz, acho que não tem, porque é interessante alguém explicar o Mensalão, porque existiam duas pessoas que eram office boys de dinheiro. Quem eram? Marcos Valério, dono de uma agência de propaganda, e nós temos a dona do Banco Rural. Por mais que ela tenha feito, por mais que o Marcos Valério tenha feito, eles foram apenas entregadores de um dinheiro a mando de um capo, a mando de um chefe. Como é que o office boy do dinheiro
pega 40 anos de cadeia e o capo está solto. Onde nós estamos vivendo? Que país em que a justiça condena o pé de chinelo e solta, deixa solto o comandante do ato? Este é o Brasil atual, infelizmente. Infelizmente também, na mesma linha da justiça, nós temos um problema. Os políticos, infelizmente, e eu digo infelizmente, porque eu sou um democrata, sempre fui um democrata, e sempre acho que se tem que respeitar o partido político. Volto a dizer, os partidos têm que ser respeitados. Nós devemos expor as pessoas dos partidos que não prestam. As pessoas dos partidos que fazem atos ruins, atos maus, atos horrorosos. Mas então, nós temos a tristeza de ter um Congresso já há algum tempo sem cabeça, sem formato de Congresso, sem formato de defesa do povo. E neste vácuo, Congresso, numa democracia, nós temos três poderes. Não um. Nós temos o executivo. Para que serve o executivo? O executivo serve para planejar. Planejar e executar através dos seus ministérios. Para isso serve o executivo. Para que serve o legislativo? Legislativo, como o nome diz, serve para legislar. Legislar é fazer leis para que o povo fique mais bem servido. Legislar é fazer leis para que o povo se sinta melhor em todas as camadas sociais. E nós temos o judiciário. O que é o judiciário? O judiciário é para respeitar, fazer o povo respeitar a lei, fazer o político respeitar a lei, fazer cumprir a lei. E no caso do STF, ser o guardião da Constituição. Infelizmente, os nossos políticos desaprenderam há mais de 2 décadas a fazer lei. Não lembro de nenhuma lei de verdade feita para o povo, feita para atender a necessidade do pobre, feita para atender a necessidade do menos favorecido e mais, para atender a necessidade da classe produtiva. Porque só o comunista, só o imbecil acha que você consegue sustentar a classe menos favorecida prejudicando a classe produtora. Tem que ser muito imbecil para achar uma coisa dessa. Como diria Margaret Thatcher, o dinheiro do socialista é usado até o momento em que ele acaba. Porque o socialista não se preocupa em gerar dinheiro. O socialista não se preocupa em fazer com que exista uma classe produtiva que possa gerar emprego. Ou o governo vai ficar pagando Bolsa Família, pagando Minha Casa a vida inteira? Da onde? Vai pegar do Banco do Brasil? Não pode, porque o Banco do Brasil e a Caixa Econômica deram 30 bilhões para a Petrobras. Por isso que a Petrobras agora quer vender 13 bilhões de dólares do ativo para cobrir a conta. 13 bilhões vezes 3 dá o dinheiro que eles precisam para cobrir a conta do Banco do Brasil e da Caixa Econômica Federal. Ou seja, se nós não temos uma classe produtiva que tenha condições de produzir, como sempre existiu no Brasil, se nós temos uma classe de políticos que agride a classe produtiva, que agride a classe militar, que agride a segurança pública, o que nós vamos ter? Esta baderna que nós temos hoje no país. Em 1970, eu lembro muito bem, mesmo com o regime militar, mesmo com a censura do regime militar, eu lembro do Alfredo Buzaide e lembro do Armando Falcão. Armando Falcão era uma graça. Ele nunca falava, era sempre nada a declarar. Excelente. Pelo menos era honesto, né? Não precisava falar bobagem. E o Buzaide era o grande defensor da família e fazia com que a censura se propusesse a defender
a pátria e a família. Porque sem ordem não tem progresso. A bandeira é muito clara com isso. Sem disciplina não tem nada. Infelizmente, hoje, nós estamos vivendo uma coleção de fatos atuais que são resultado da péssima administração dos governantes. Eu não vou falar de Sarney, porque o Sarney foi uma época de transição. O Sarney não sabia o que ele estava fazendo. Infelizmente, ele não sabia até outro dia, quando ele se aposentou. Mas ele não sabia o que ele estava fazendo. O que ele fez? Ele saiu do lado do general Figueiredo para conseguir uma boquinha para ser um substituto eventual. Vice não é cargo. Vice é expectativa. Vice não é cargo. E quis o destino que ele virasse presidente. Ele sabe que ele não estava preparado para isso. O Maranhão é um exemplo de que o Sarney não estava preparado nem para ser vice. E aí eu deixo o Sarney de lado, coitado, porque as bobagens que ele fez não foi por maldade, foi por incompetência. Vamos para frente. Vamos pegar o Collor. O Collor teve um ponto positivo? Teve, claro. Até os maus têm, às vezes, momentos bons. O Collor liberou a importação. O Collor deu um up na importação. O Collor liberou algumas barreiras, mas cometeu o pior dos atos. Dois. O primeiro pior dos atos do Collor, o que foi? Foi no dia seguinte da sua posse, ele, que na véspera, na campanha, gritava que o Lula ia pegar a poupança de todo mundo, ele, Collor, fez e pegou a poupança para ele. Então, ele cometeu esse desatino. E o segundo desatino do Collor, qual foi? O Collor não tinha partido político. O partido do Collor era desse tamanhinho. Não tinha representação em nada. E ele tinha uma altivez negativa. Uma altivez ruim. Uma coisa é você ter altivez porque o seu ego é bom. Outra coisa é você ter altivez por arrogância e por insegurança. Não pode chegar perto dele porque ele não vai saber responder. O Collor não tinha noção também do que ele estava fazendo. O projeto de governo do Collor não era do Collor. O Collor não sabia do que ele estava fazendo. Ele deixou o projeto para um grupo de pessoas porque o negócio do Collor era governar e ter poder. Então nós começamos com o problema do Collor. O grave problema do Collor foi não ter partido e não ter base aliada no Congresso. Ou seja, ele entregou a cassação para os oposicionistas, que eram simplesmente os 514 deputados, tirando meia dúzia que era do partido dele, o resto eram todos contra ele. Então ele entregou de presente. Aí a gente tem o interino, o vice, o Itamar, que mexe daqui, tadinho. É outro tadinho que não estava preparado. Não, o problema nosso do Brasil é não ter gente preparada para governar. No estadual, no municipal e no federal. Em linha. É impressionante a falta de preparo em linha. Então, o Itamar fez o que podia fazer, que era segurar até o final do mandato dele. E quis o acaso, que ele elegesse, no final do mandato dele, colocasse no ar a campanha do Fernando Henrique e o Real, que foi uma realidade que não foi feito nem pelo Fernando Henrique e não foi feito nem pelo ministro da Fazenda, que era o Ciro Gomes. E eu quero que o Ciro me desminta. E não pode desmentir, porque o Real foi criado por dois rapazes, que hoje são banqueiros até, o Pércio Arida e o André Lara Rezende. E que nunca lhes foi dado a real homenagem por eles terem criado de verdade o Real. Aí nós temos o Fernando Henrique Cardoso. Eu disse uma vez e repito, não estou criticando partido. Todos os partidos têm que ser respeitados. Mas o PSDB, no meu entender, simples, pode ter, até eu entender, errado. O PSDB é o PT com gravata de seda.
Nada além do que isso. O PSDB é o PT com a gravata de seda. Fernando Henrique vem com uma condição de socialista, de filósofo, de etc, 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 e com a errada imagem de ter criado o Plano Real. Uai, se o ministro da Fazenda não era ele, era o Ciro Gomes. Se os dois rapazes que desenharam e criaram o Real, o Pécio Arida e o André Lara Rezende, que o Real nada mais é do que o plano cruzado do Sarney corrigido. O Sarney não quis corrigir. Aí corrigiram e fizeram o Plano Real. E o Fernando Henrique não era nem ministro da Fazenda, não foi o criador do Plano Real e não era o presidente da República. Então, se alguém tinha que assinar o Plano Real, ou era o Itamar, ou era o Ciro Gomes, ou era o Pécio Arida. E o Fernando Henrique resolveu colocar as suas ideias socialistas. Aí começou o grande problema brasileiro. Nós podemos misturar o problema do PSDB com o problema do PT. É a mesma coisa. Vocês podem desenhar o mapa, é igual o governo de um e o governo do outro. Onde vocês acham que o MST vai fazer campanha de guerrilha rural e guerrilha urbana? Aonde eles fazem? Fazem nos lugares que precisa de dinheiro. Ou por acaso o MST faz o que faz sem dinheiro no bolso? Ou por acaso aquele sujeito, Stedley, se coloca como general do Exército Vermelho sem dinheiro? Mas tem que ser muito idiota para acreditar que o Stedley faz aquilo por amor à pátria. Que pátria dele? A pátria da Venezuela, em que ele vai pedir ajuda para invadir o Brasil? A pátria de Cuba, onde ele vai pedir ajuda de dinheiro para invadir o Brasil? Afinal, eles precisam de dinheiro. E eles existem desde o tempo de Fernando Henrique Cardoso. Uai, se eles existem, é porque eles tinham dinheiro do mesmo jeito que eles têm agora, através de ONGs, que recebem dinheiro dos ministérios e que repassam para o MST e repassam por baixo do pano. Porque se o MST não tem CPF, não tem CNPJ, não tem registro, uai, é clandestino, é clandestino. O MST invade a fazenda do presidente Fernando Henrique Cardoso? Os caras do MST, desculpa a palavra, defecaram na cama do Fernando Henrique Cardoso na fazenda dele e saíram incólumes. Que segurança pública é essa? Onde estava o exército? Onde estava a segurança pública local do estado onde aconteceu? Até hoje, nós temos um MST que é, sim, o Exército Vermelho. Quer a gente queira, quer não. É uma realidade. E ninguém até hoje, 16 anos, 8 de Fernando Henrique, 8 de Lula, 4 de Dilma, 20 anos, e ninguém até agora enfrentou o MST. Vai um bando de mulheres mascaradas invadir uma propriedade privada, depredar uma pesquisa científica? Quem foi preso? Quem foi processado? Onde é que estava a segurança pública do estado? Onde é que estava a segurança pública do país? Para que serve a Guarda Nacional? Para defender a presidenta? Para que serve a Guarda Nacional? Para guardar a presidenta das vaias e das críticas? Para que serve a segurança pública dos estados? Para que servem os secretários de segurança pública dos estados? Para que servem os governadores? Para fazer igual faz Geraldo Alckmin, sentado em berço esplêndido, sem jamais ter tido um secretário de segurança que entendesse de estratégia de segurança pública? O que faz o governo de Lula, o governo de Fernando Henrique, o governo de Dilma, a não ser subverter a ordem? O Exército Vermelho é intocável. Lula já avisou.
Quem se atrever a tocar nele, o Exército Vermelho vai entrar em ação. E ele disse isso no prédio aqui do lado. Onde é que estava a segurança pública do estado do Rio? Não existe. Onde é que estava a segurança pública nacional quando o ex-presidente subverte a ordem nacional? Quando você chama o Exército Vermelho, contra quem? Contra o Exército de Caxias? Contra o Exército de Verdade que existe no Brasil? Me espanta que eu vi apenas o depoimento do general Pimentel contra esta barbaridade e de um outro general também, mas que não tem tropa, contra essa barbaridade cometida por Lula. Não vi um general da ativa, não precisa criticar ninguém, o governo, precisa falar que o exército somos nós, brasileiros, que temos a Força Armada da Marinha, do Exército, da Aeronáutica, que é o povo brasileiro armado. Essa é a representação das armas. O povo é representado pelo Exército verdadeiro, pela Marinha verdadeira e pela Aeronáutica verdadeira. Não por um bando de terroristas. Não por um bando de gente que quer quebrar o Brasil. Não por um bando de gente que tem a meta principal de ser comandante da Revolução Bolivariana, junto com Maduro. Maduro? Que beleza, Maduro! Maduro está podre de dinheiro e vive pedindo dinheiro para o Brasil. E a presidente Dilma dá dinheiro para Maduro. Do outro lado, a gente tem Evo Morales. Que beleza, Evo Morales! Tão nacionalista, tão bonitinho. Cadê o dinheiro do Evo Morales? Botou a mão, literalmente, botou a mão, para não dizer a palavra roubo, tomou posse, expropriou a nossa Petrobras. É nossa! O que que Lula fez? Passou a mão na cabecinha do Evo Morales e ninguém fala nada. Onde é que está o Ministério Público Federal? Onde é que está o Ministério Público Federal que permite que o bem patrimonial do povo brasileiro seja expropriado e o presidente da República do Brasil fique quieto, passe a mão na cabecinha do Evo Morales? Onde é que está o Ministério Público Federal? O Ministério Público do Trabalho? Quando a gente vê o governo Dilma criando esta fantasia chamada Mais Médicos. Aqui eu quero fazer um registro de um fato que aconteceu e foi feito por um comandante da ativa, general João Camilo, comandante do Sudeste. O general João Camilo descobriu, documentou que existia e existe infiltração de militares cubanos no Mais Médico. Ele documentou e mandou para os superiores em Brasília. Os senhores sabem o que aconteceu? Exatamente, se alguém me disser o que aconteceu, eu vou comparar ao livro que o Lula já leu. Isto foi o que aconteceu. Nada, nada. Nem o Lula nunca leu um livro e nem ninguém lá em Brasília, nas áreas que deveriam responder, tentou explicar o que faziam, o que fazem militares cubanos infiltrados no Mais Médico. Então, nós temos uma situação triste, uma situação esdrúxula, uma situação pavorosa, de baderna, de falta de ordem. Em 1970, a gente ouvia música popular brasileira e a gente ouvia samba. Hoje, a juventude ouve funk e vê um monte de mulher abanando a bunda na televisão e virando celebridade. Em 1970, no meio do regime militar, com toda a censura do regime militar, nossos ídolos eram cantores de verdade. Chico Buarque de Holanda, Caetano, Gil, Maria Bethânia, Elis, toda uma camada de artistas, de cantores, de compositores, que jamais, jamais foram ocupados os espaços por outros. Os atuais não existem, não existem.
Vamos inclusive dizer que depois que acabou o regime militar, o Chico Buarque parou de escrever. Ele não compôs mais, coitadinho. Então, ele não pode falar muito mal do regime militar. Então, a gente tem uma subversão de valores. Nós temos uma subversão moral. Moral. Em 1970, um aluno, na sala de aula, respeitava o professor. Se o professor falasse alguma coisa, chamasse os pais do aluno. Os pais vinham. O que o senhor quer? O que está acontecendo com o nosso filho? Nós vamos fazer, nós vamos arrumar um professor particular, nós vamos reprimi-lo para que ele não seja, não faça baderna na escola. Hoje os pais chegam para o professor, só falta bater no professor e xinga o professor porque não passou o filho dele, analfabeto, de ano. É engraçado que nesse capítulo, o Estado, aqui eu não sei, eu sei em São Paulo. Em São Paulo foi inventado pelos tucanos uma coisa chamada progressão continuada. O sujeito entra na escola sem saber ler, sem saber escrever. Fica 8 anos, sai 8 anos sem saber ler, sem saber escrever e um diploma na mão. Pô, vai fazer o que com aquele diploma? Nada. Então nós não temos mais educação no país. Nós não temos mais educação familiar. Nós temos hoje uma mídia que, infelizmente, isto não é uma questão de defender censura. Não! Não! Nunca fui defensor de censura. Fiz teatro no meio do regime militar. Fiz teatro depois. Nunca fui de defender censura. Não! Não é isso. Mas o próprio Boni, que criou todo o sistema Globo de televisão, outro dia, perguntado sobre o BBB, ele foi simples e claro. Se eu fosse diretor, o BBB não existiria na minha televisão. E nós continuamos com o BBB, fazendo o que faz, mostrando sexo explícito em TV aberta. Vamos deixar claro, televisão aberta é televisão conservadora, é televisão de família. Sempre foi, desde a sua criação. Quer ver pornografia? Vai para a TV fechada, vai para o canal a cabo. Quer ver pornografia? Vai para a internet, está cheio. Está cheio. Mas a atual censura do governo petista é muito estranha. No regime militar, muitas novelas da TV Tupi tinham a liberação de livre. Recentemente, na censura petista, essas mesmas novelas reeditadas tinham proibição de 12 anos. E a palavra não é só minha. Está nos jornais, pode pesquisar no Google. Antônio Fagundes dizendo que nunca a censura foi tão ruim quanto a censura de hoje, nem no tempo do regime militar. Não sou eu que estou dizendo, é o Antônio Fagundes, um dos grandes atores deste país. O outro, o José Wilker, que já morreu, também pode buscar no Google, está lá a declaração dele, que nunca, nem no tempo do regime militar, tinha uma censura tão estranha e tão agressiva quanto a de agora. Mas o que eles censuram? Censuram Monteiro Lobato? Censuram o que não é para censurar? Censuram o quê? Censuram o normal. E deixam o anormal, o estranho, livre. Nós temos um exemplo aqui na sala de um ex-candidato à presidência da República que sofreu com essa história de declarar-se a favor ou contra isto ou contra aquilo. Ele foi claro, ele foi simples e foi sincero. Ele respeita os gays, mas ele não quer o voto do gay. Ele é claro. Qual é o problema de um candidato? Querer ou não querer? É o foro íntimo dele. E ele foi processado e perdeu em primeira instância. Teve uma juíza que o condenou a 1.400.000 por ele ter feito essa declaração, que ele não queria o voto dos gays. Pera um pouquinho. Nós estamos chegando no momento em que se o gay chegar num hétero, o hétero é obrigado a fazer sexo com o gay, senão ele vai ser o quê? Vai ser considerado preconceituoso? Eu tive 8 hotéis em São Paulo. 50% dos meus funcionários eram gays.
Eu nunca tive nada contra, então eu sou totalmente isento para citar isso. Vou mais longe, vou mais longe. Eu tenho amigos homossexuais, com mais idade do que eu, que jamais, jamais, em tempo algum, sofreram preconceito neste país por serem homossexuais. Isto não é verdade, nunca existiu. Existe sim preconceito de um rapaz gay, garoto de programa, na rua, seminu. Isto é atentado ao pudor, que não é respeitado mais hoje. É possível, acontece nos estados e ninguém faz nada. Né? Costureiros, gays, nunca tiveram nenhum problema por serem gays. O próprio que morreu, deputado, Clodovil Hernandes, fez uma declaração. Quando ele recebeu em Brasília um bando de pessoas homossexuais que queriam o apoio dele para a causa dos gays. E ele foi muito claro quando ele disse que ele não se orgulhava de ser gay. Ele era gay por uma circunstância da vida dele, e ele era gay, ele se respeitava, mas ele não se orgulhava. Então ele não tinha por que fazer campanha pelo orgulho gay. Jamais ele entrou numa passeata de orgulho gay. Conheço um outro amigo meu, jornalista, que eu prefiro não citar o nome, casado com um outro rapaz há 30 anos. Sempre foi recebido em toda a alta sociedade paulista. Sempre teve um nome conceituadíssimo. Gay, sempre foi respeitado. Mas nunca ficou beijando com língua dentro de um restaurante. Conheço um outro amigo meu, costureiro, muito conhecido, muito conhecido. Jamais sofreu nenhum preconceito por ser gay. Então, eu fiquei pesquisando. Aonde nós vamos chegar com isto? Isto, por acaso, é uma campanha de defesa das minorias? Não! Engana-se quem pensa que isto é uma campanha de defesa das minorias. Campanha das defesa das minorias é você estimular o trabalho artístico ou o trabalho do dia a dia das minorias. E não você estimular uma guerra de classe. Não você estimular uma guerra social. Não você estimular uma guerra sexual. Campanha para minoria é abrir o espaço, sim, para que as minorias sejam recebidas e tratadas igual às maiorias. Minoria e maioria tem que ter uma harmonia. Por quê? São todos brasileiros e são todos seres humanos que têm os mesmos direitos e os mesmos deveres. Mas isto não é de agora. Isto tem um caso antigo. Na Rússia de 1917, pré-revolução comunista, esta guerra era fomentada na sociedade. Para quê? Para derrubar a classe média. O capitalismo existe em qualquer lugar do mundo, sustentado não nos milionários. O capitalismo sempre foi sustentado na classe média. A classe média é a grande difusora do capital. A classe média é empregada, às vezes empregadora de pequenos ou médios negócios. A classe média é a difusora do capital. Quando você tem uma classe média forte, você tem um capitalismo forte. E assim mesmo, quando você tem uma classe média forte, você tem um capitalismo forte, aí sim, como nos Estados Unidos, você vai ter um sindicalismo forte. Aí sim. Então isso tudo é uma grande armação. É uma grande armação cubanista, venezuelana, como se chama, bolivariana. Para quê? Para pegar a única coisa útil na América Latina. O que vocês acham que tem em Cuba? Em Cuba tem alguma coisa muito útil? Não, nada. A não ser o Fidel, que virou uma figura folclórica. Aliás, eu digo, o Fidel é um ponto turístico, não é um ditador, ele é um ponto turístico. Aí você tem aonde? Na Argentina você tem alguma coisa? Nada. Na Venezuela tem um pouco de petróleo? Tem um pouco de petróleo. Mas se a Venezuela tivesse governo, seria um grande país. Jamais teve. Então eles querem o quê? Eles querem o Brasil. Uai, mas Cuba não é bom? É. Por que que o comandante general do Exército Vermelho não vai morar em Cuba?
Por que é que os comunistas, os extremas radicais de esquerda, não vão morar em Cuba? Porque gostam tanto do Maduro? Por que não vão morar na Venezuela? Gostam tanto da Cristina? Vai morar na Argentina? Mas não faça do Brasil o seu puleiro ou a sua privada. Porque é o que estão fazendo com o nosso país e que nós não podemos deixar. Não podemos deixar que um grupo de comunistas, de totalitaristas, de cubanistas, que viveu fazendo guerrilha no Brasil, com dinheiro que era mandado da Rússia para Cuba, o Fidel ficava com 80% e mandava 20% para os caras que eram guerrilheiros no Brasil. E os caras vêm falar que estavam lutando contra o regime militar para criar uma democracia? Isto é mentira. Isso está comprovado. Não é opinião minha. Peguem no YouTube. Tem os vídeos de guerrilheiros que falam o que estavam fazendo aqui. Que o objetivo deles era montar o sistema da ditadura do proletariado. Isso não é democracia nem aqui, nem na ponte de Paris. Não é, não é. Então, esse problema todo de falta de moral, uma guerrilha contra o moralismo e contra a moralidade pública, é um movimento orquestrado para quebrar a classe média. Contra a classe média, o comunismo não consegue se estabelecer. Sem a classe média, é um tapa. É um tapa. Então, precisa existir, sim, uma resistência contra esse tipo de gente que quer quebrar a classe média e quebrar o capitalismo brasileiro. Eles vão ficar com o quê? Vão ficar com o quê? É? Vão tirar o povo que trabalha no Brasil ou transformá-los em escravos. O exemplo mais brilhante que eu lembro, na última campanha, a presidente Dilma Rousseff recebe no horário lá da Globo, no debate, uma senhora formada em administração de empresas. E aí vai lá e fala para a presidenta Dilma que ela está com falta de emprego. E a presidenta Dilma fala: você tem que fazer curso no Pronatec. Porra, eu dava um chute na presidenta Dilma se falou uma coisa dessa. Demonstra uma ignorância total. Isso mostra que o objetivo da presidenta Dilma também é a guerrilha. Ela não deixou de ser guerrilheira. Não deixou de ser guerrilheira. Isso está visível em todos os atos e atitudes dela. Ah, qual é a prova disso? Eu vou dar uma. Quem foi Jacques Wagner? Jacques Wagner, comunista, guerrilheiro, governador da Bahia. O que fez Jacques Wagner? Jacques Wagner tirou o nome do presidente. Eu não vou questão se é ditador, se é militar. Não. Tirou o nome do presidente Médici, que não era guerrilheiro, para colocar o nome de um guerrilheiro numa escola da Bahia. E aí, a presidenta Dilma pega o Jacques Wagner e coloca como chefe da defesa, ministro da defesa. Pombas! Que raio de ministro da defesa é esse? E cadê o protesto contra isso? Como é que eu vejo um monte de comandantes militares da ativa? Ninguém fala nada. Comandados por um guerrilheiro? Então, nós temos esse problema pela frente. Nós temos um problema pela frente. Nós temos um grupo que tomou conta do país. Aliás, me veio até na lembrança um detalhe. Em 2005, quando o Mensalão foi desmascarado, e quando o Duda Mendonça, aquele que fez o comercial dos ratos, o Duda Mendonça foi na CPI do Mensalão e disse, sentado ali na poltrona na frente da mesa: eu recebi dinheiro, 25 milhões, acho que foi isso, fora do Brasil,
para fazer a campanha do PT. Naquele momento, qualquer um do PSDB tinha que entrar com duas coisas. Primeiro, pedido de impeachment do presidente da República, que era o Lula. Toda a nação estava a favor disso. Segundo, pela Constituição, o partido que recebe dinheiro do estrangeiro tem que ser extinto. O PT tinha que ser extinto porque recebeu dinheiro fora do Brasil. A campanha do Duda Mendonça foi financiada fora do Brasil. Ele tinha que ser extinto. E o PSDB nem pediu impeachment de Dilma, de Lula, nem pediu extinção do PT. Pela Constituição. Mas disse: nós vamos deixar sangrar o Lula. Lula sangrou tanto como a menstruação da mulher continuou vivo. E aí o que aconteceu? O que aconteceu é que agora, nos dias de hoje, quando se fala em impeachment de Dilma, e eu quero deixar bem claro, para todos os comunistas, os esquerdistas ou quem quer que seja, que se dizem democratas, leiam a Constituição. Impeachment não é golpismo. Impeachment não é revolução. Impeachment é impeachment. Está na Constituição. Tanto que caçou-se Fernando Collor no impeachment. Por que é que o Lula e o Zé Dirceu e o presidente atual do PT, o Rui Falcão, bradavam pela cassação de Collor? O impeachment? E no caso deles, é golpismo? Afinal, eles deram um golpe no Collor? Eles estão confessando que deram um golpe no Collor? Então, agora, quando se fala em impeachment de Dilma, aparece um senador do PSDB, Aloysio Nunes Ferreira. Eu até gosto que as pessoas... Eu fico contente quando as pessoas fazem bobagem no passado e mudam o comportamento, como foi o caso do Fernando Gabeira. Fernando Gabeira foi um guerrilheiro, entendeu a bobagem que estava sendo feita e pulou fora. Aí o Aloysio Nunes Ferreira vem e fala que não se deve pedir o impeachment de Dilma, mas sim deixá-la sangrar. Aí eu somo a fala do Aloysio Nunes, deixá-la sangrar agora, com o próprio PSDB que disse que queria deixar o Lula sangrar em 2005. Aí aconteceu uma coisa que eu não descobri. Eu li, pode ser verdade, pode ser mentira. Eu li na coluna do Diogo Mainardi, eu li que em 2005 foi o Aloysio Nunes Ferreira, que foi motorista daquele guerrilheiro Marighella. O Aloysio, naquela blitz de impeachment contra o Lula, o Aloysio reuniu no mesmo apartamento o José Dirceu e o José Serra. E teriam feito um acordo para não caçar, não pedir a cassação do Lula. A palavra sangrar de 2005 com a palavra sangrar de agora, tudo com o mesmo elemento PSDB, me fazem acreditar no que escreveu o Diogo Mainardi. Pode ser verdade, pode não ser, não sei, mas é muita coincidência. Eu aprendi a não acreditar em coincidência na política. É como a história da última eleição. A urna eletrônica deu vitória de 51% para o presidente Maduro da Venezuela. E logo em seguida, deu uma vitória de 51% igual para a presidenta Dilma no Brasil. É muito engraçado, é uma grande coincidência, mas eu sou idiota. Eu sou burro e eu não acredito em coincidência. E aí, para piorar, pela primeira vez na história, não estou criticando ninguém, estou mostrando um fato. Eu não vou objetivar, não vou adjetivar. Estou mostrando um fato. E me desminta quem puder. Pela primeira vez na história do Brasil, nós tivemos uma eleição em que a apuração foi secreta, não o voto. Então, essas coisas todas fazem com que a gente tenha que criar uma resistência, sim,
uma resistência igual os franceses fizeram contra o Hitler? Por que não? Por que não? Hã? Uma resistência como aconteceu em 63, 64? Não sei. Uma resistência como os próprios americanos fizeram recentemente contra o atual presidente Barack Obama, que muitos até falaram que ele estava sendo um presidente de perfil comunista. Mas acho que o importante disso tudo é a gente ter o entendimento que sem o binômio família, ordem e disciplina, não existe país. O país tem que ter família. O país tem que ter ordem. O país tem que ter disciplina. Nós temos em São Paulo, eu dou um exemplo de São Paulo porque eu moro lá, nós temos em São Paulo, desde a posse de Mário Covas, que já morreu, até agora, 20 anos de governo do PSDB. Muita gente achou que eu ia falar muito contra o PT aqui hoje, mas os dois são iguais. Eu já disse, o PSDB é só a gravata de seda do PT. Toda a turma dos tucanos, desde Mário Covas, estão e praticamente acabaram com a segurança pública. Não existe mais segurança pública no estado de São Paulo. E por quê? Porque jamais, desde Mário Covas até agora, Geraldo Alckmin, nunca existiu um secretário de segurança pública que fosse do ramo. O último homem da segurança pública que foi do ramo foi o coronel Erasmo Dias. E a segurança funcionava. A segurança funcionava. Então, nós estamos vendo um sucateamento da segurança pública. Isso é a pior coisa que tem. Não pode ter pior do que isso. Nós estamos vendo um sucateamento da moralidade pública. Tem coisa pior? Não, não tem coisa pior. Falta de segurança pública, só em São Paulo, milhares e milhares de empregos acabaram, foram extintos, porque as pessoas têm medo de sair à noite. Não vão mais em restaurante, não vão mais em lugares 24 horas. Supermercado fechando depois das 11 horas da noite. São Paulo era o paraíso dos supermercados 24 horas e não tem mais. Farmácia 24 horas já é raro encontrar. Restaurantes e bares que geravam uma enormidade de empregos. Não tem mais. Acabou. Por quê? Porque não tem segurança pública. Mas não é muita coincidência? Juntos, o PSDB e o PT acabarem com a segurança pública no Brasil, nos estados, é muita coincidência. Vou mais longe. Brasil não tem limite com Haiti. Haiti fica longe para burro. E eu não sei de ninguém do Haiti que tenha chegado no Acre de barquinho a remo. Mas nós vimos uma invasão em São Paulo desproporcional de milhares de haitianos, homens. As mulheres eu não sei por que não vieram. Todos os haitianos invadiram São Paulo. E o que faz o prefeito de São Paulo, petista? Dá Bolsa Família para eles. Dá carteira de trabalho. E eis que, de repente, eles têm autorização para trabalhar no Brasil? Ah, vão trabalhar no Brasil. Claro, tem tanto emprego no Brasil. Não tem nem brasileiro para trabalhar. Precisa trazer do Haiti. Ah, eles vão trabalhar no Brasil. Vão. Eu vou contar o que eles estão fazendo. Eles estão invadindo prédios em São Paulo. Em pleno Jardim América, invadiu-se um prédio com os haitianos. Em pleno bairro de Moema, que também é um bairro nobre, com metro quadrado a 17 mil reais, invadiram o prédio de uma escola e estão lá. Quem está lá? Os haitianos. Quem dá dinheiro para essa gente? Quem dá de pra comer para essa gente? Me conta. O que estão fazendo no Brasil? Por que vieram de tão longe para o Brasil? Atravessaram o Peru. Uai, por que não ficaram no Peru? O Peru deixou atravessar, não ficar. O presidente do Peru parece ser um pouco mais nacionalista e pouco mais preocupado com o povo dele do que o presidente do Brasil, no caso a presidenta, que incumbiu o seu ex-ministro da Educação
Fernando Haddad de criar um exército haitiano em São Paulo. Claro, não tem outro nome, já que estão todo mundo falando em exército, exército. Já tem o exército vermelho do general Stedley. E agora tem o exército haitiano do general Fernando Haddad de São Paulo. O Fernando Haddad, em apenas 2 anos, permitiu que 53 prédios fossem invadidos na cidade de São Paulo. Essa é uma situação triste. Essa é uma situação muito, muito triste que está acontecendo em São Paulo. Aí vem a parte da política. A parte triste da política. É caro fazer campanha? É. Eu já vi deputado estadual gastar 5 milhões e deputado federal gastar 10 milhões. De onde eles têm esse dinheiro? Não sei. Eu sou ingênuo e sou burro e não sei de onde vem o dinheiro. Então existe uma coisa muito simples. Vamos fazer o voto distrital. O voto distrital reduz brutalmente o custo da eleição de qualquer político. Muito simples. Vamos fazer com que o voto seja da maioria. Não tem lógica uma pessoa que tem 90 mil votos não entrar e um que tem 20 mil entra por uma equação matemática. Não tem lógica um sujeito que tem 1 milhão e 300 mil votos, como foi o caso do Tiririca, levar junto dele um bando de gente que não foi votada. Nós precisamos fazer esta reforma política de verdade, não de brincadeira. E aí eu pergunto, alguém acha que o atual Congresso tem interesse em fazer reforma política de verdade? Querem fazer com que acabe a doação empresarial? Vai ser só doação do Estado. Uai, quem vai ganhar com isso? Quem tiver com a mão no pudim. Quem tiver com a mão no poder. Veja o caso Petrobras e todas as denúncias em cima disso. Então, tudo isso gera uma série de fatores. Tudo isso gera uma série de inseguranças públicas, institucionais e familiares. A mídia, por que a mídia não age? A mídia não age por vários fatores. Por que é que o SBT não tem uma linha mais agressiva sobre os desmandos do governo federal? Aí a gente lembra que existiu o caso do Banco Pan-Americano, que era do Silvio Santos, que apareceu um rombo de 4 bilhões e até hoje ninguém foi preso, ninguém foi acusado, ninguém foi condenado, ninguém sabe onde foi parar 4 bilhões, não é 1 bilhão, não é 10 mil, 4 bilhões, ninguém sabe onde foi parar. Ninguém sabe onde foi parar. E ainda fizeram a venda do Banco Pan-Americano com um buraco de 4 bilhões. Alguém chegou lá com 400 milhões numa promissória para daqui a 10 anos e ficou com o banco. Isso é muito engraçado. Eu, como sou burro e sou ignorante, eu acho isso tudo muito estranho. A gente pode contar com o SBT numa campanha de resistência pela família? Difícil, muito difícil. Pode contar com a TV Record numa campanha de moralidade pela família e de dignidade do país? Muito difícil. Afinal de contas, o dono da TV Record, que é o Bispo Edir Macedo, tinha o seu sobrinho como ministro da Dilma. Tem uma outra pessoa do PRB como ministro do esporte. Tem lá em São Paulo o secretário de esporte. A gente não pode contar, então, com a TV Record. O que a gente faz? É uma boa pergunta. O que acontece é que o que quer que tenha que ser feito, quer seja para uma linha X, quer seja para uma linha Y, vai ter que ser muito bem feito e muito estruturado, sem mídia. Não contem com mídia para isto. Não contem. Domingo tinha 1.200.000 pessoas na Avenida Paulista. E um jornal de São Paulo, coloca que tinha 210 mil pessoas. Não dá para a gente acreditar, não dá para a gente confiar. Não,
Por quê? Porque é muito diferente. Uma coisa é a polícia militar, que tem por dever de ofício contar a multidão por segurança pública e dizer que passou de 1 milhão, e outra coisa é uma empresa de pesquisa fazer uma pesquisa, sabe-se lá como, e dizer que tinha 210 mil. E aí, a gente já viu que não pode contar com a mídia. Então, eu volto a dizer, o que a gente tiver que fazer, o que as pessoas de bem, as pessoas interessadas em defender o Brasil, as pessoas interessadas em colocar o Brasil de novo no caminho da dignidade, no caminho da moralidade pública, no caminho da honestidade, no caminho da geração de empregos, no caminho da geração de valores bons, tirando fora da política as pessoas que só têm projeto de poder pessoal e usam dinheiro público para isso. O que quer que tenha que ser feito, vai ter que ser feito com muita habilidade, mas sem contar com a mídia. É difícil? É. Mas inúmeros outros casos na vida e na política, a história mostrou que foram possíveis de serem feitas. Muito obrigado a vocês todos. General Pimentel, por favor. Convido o General Pimentel para agradecer ao jornalista convidado e fará a entrega de um diploma. Eu agradeço a todos a cooperação, agradeço ao professor James pela excelente palestra que nos brindou e pediria ao público presente que acompanhasse os próximos passos da nossa campanha, que aí é que está o cerne do nosso objetivo. Nós vamos ter, a partir de amanhã e até o final do mês de abril, uma série de articulistas, de pessoas de projeção na sociedade que vão opinar sobre o momento atual. Professor James, eu gostaria de passar às mãos uma pequena lembrança do clube e agradecer o seu conhecimento, sua inteligência e a sua visão de Brasil. Muito obrigado. Muito obrigado. Obrigado. Abraço. Agradecendo a honrosa presença de todos, em nome do General Presidente do Clube, declaramos encerrada a presente sessão.